Oi, Aline, fala sobre seu trabalho, seu estudo relacionado com a dança. Bom, eu sou Aline Cerzedelo Pilaça, faço graduação em dança na Universidade Federal de Viçosa, que é uma universidade muito grande, nós temos acho que 12 mil alunos, e tradicionalmente em estudos agrários, né? Então, e depois em exatas. Então, a entrada da dança como o único curso de artes na universidade é uma luta constante. Eu não sei quantos anos, acho que deve ter 6, 7 anos de curso, é muito pouco. Para uma área que mesmo na Bahia, por exemplo, já tem 50 anos de curso, é uma área ainda desconhecida no Brasil. Então, a gente enfrenta N preconceitos. Assim, é reconhecido, né? Já o curso? É reconhecido. E foi premiado, acho que ano passado, como um dos melhores, assim, do país. E aí, as pessoas, geralmente, as maiores perguntas são o que você faz lá, você tem axé, o seu objetivo é dançar no Faustão, eu ouço esse tipo de coisa. Que é completamente absurdo, né? Porque como um curso de arte, a gente tem a linha da licenciatura, que é a dança dentro da escola, por exemplo, mas também o profissional da dança, ele é capacitado para dar aula de artes no ensino, desde o ensino infantil até o ensino médio, e tem a área de pesquisa em dança e pesquisa em arte. Então aí o que, que nós, pesquisadores em dança, fazemos? Diferente dos pesquisadores de exatas ou de biológicas, o nosso laboratório é um estúdio, com espelho, com som, com piano, com músicos, quando possível, né? E aí a nossa pesquisa é corporal, mas pode ser também a pesquisa bibliográfica também, claro. Claro. Né? E aí, o que desenvolve? Qual que é a nossa luta, assim, enquanto pesquisador? É buscar a expressão máxima desse corpo, fazendo com que a dança seja uma arte por si só, né? Maravilha. E aí, a gente luta com as tendências, luta com esses preconceitos todos, e eu vejo que hoje em dia, acho que talvez eu vou falar do que a ferida que me irrita na dança, é que estamos na era da dança contemporânea, né, da arte contemporânea. Então, só interessante em dança hoje é dança contemporânea. E isso me irrita profundamente. Porque fecha muito, né? Porque, não só porque fecha, porque a princípio a dança contemporânea veio para quebrar, né, as barreiras, veio para quebrar o tradicionalismo e as regras fechadas das artes tradicionais, do balé clássico, por exemplo. Mas, hoje em dia, a dança contemporânea está muito previsível. Você sempre vai ver numa aula de dança contemporânea certos movimentos. Num espetáculo de dança contemporânea, certas figuras. Você já sabe, talvez, qual música vai ser usada, o figurino. E isso já fez com que a dança contemporânea, que veio para dar uma liberdade maior para o artista, virasse tão tradicional, fechada e objetiva como as outras danças que foram tão criticadas pelo bailarino contemporâneo. E eu acho que o público merece ter a oportunidade de ver vários tipos de dança e decidir qual que realmente, claro, lhe atrai e qual que realmente liberta esse corpo, que hoje em dia, com esse mundo tão padronizado, o corpo precisa ser liberado. Está preso o corpo, né? Tá o corpo das pessoas está amarrado. Está tão mecânico quanto a nossa indústria. Assim. Maravilha, Aline. Legal.